Vou deixar filmando até o final desse vídeo. Já avisei que vai dar merda isso. Thank you.
Não vai voar nada. Não vai ficar nada pesado demais. É, tudo. Se mal que fizer, até eu posso voltar por aqui a algum canto para parar em cima de volta? Ok, pode. Vai ter que pegar a estrada. Quando você pegar a estrada, você pega para direita. Para direita, né? É. Não, voltar pesado demais, acostumado com o tornado. Pode ir em frente quando você chegar. Eu não acredito nisso, não. Que... você vai engatonar a marcha que tiver, você vai. Será que quebrou lá dentro? Não, rolou. Não, tá rodando tudo junto. É, quebrou lá dentro. Buceta! Anda pra cima aí. Vê se ela tá em marcha. Não, ela tá em marcha. É a onda aqui, ó. Estradão à direita. Primeiramente. Tá fazendo muito óleo, né? Não. Ah, velho, pedal. Não? Você não se machucar, pode, bicho. Desce. Relaxa. Puta bicho, merda, você velho. Você bebeu, bicho. Você não, mas eu tomei duas cervejas, pô. Bebeu hoje? Não. Não bebeu? Não sei. Não, não sabe ou. Não sei. Como é que foi o acidente? Não sei. Vai ficar só no não sei. É. Não bebi pra cair assim não, pô. Não sabia que você tinha bebido não. Você mas não, não, mas eu não bebi pra cair assim bicho, não, pô. Lá dentro. Tá muito não, pô. Fechado. Uma pedra lá. Tem um canto lá embaixo um cara fica batendo foto, um galego. Sim, sim. Então tá ali naquela pedra. Aí eu dei só um tapezinho pra ela passar. E esse acelerador é muito sensível, pô. É. Cara, é sensível demais. Vai pegar qualquer moto que existir. Meu irmão, o que que era? Você levou? Entortou o guidão aqui, pô. Vou pegar aquela barra de ferro e desentortar ele. Não, não tem condições não. Mas sabe o que é, bicho? Não, não tem condições. Eu acostumado com moto leve, andando numa moto pesada. Mas sabe o que é? Tem mais gente pra dentro. Bicho. O toquezinho que eu dei. Ela perdeu o rumo. Na... vamos botar ela pra lá? Por isso que eu digo, cara. Você é guerreiro, viu? Cara, só... ei, isso aí, eu vou ter que botar carro. É difícil, não é, cara? Tá na ladinha. É difícil. Meu Deus. Nem fala. Aí vai ter, acho que, quatro quedas aí, viu?